but I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy, I'm feeling glad. I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. It's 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 coming on. Inês, 26 anos, formada em turismo, empregada de mesa num restaurante. Não quer ter casa, no carro. A única coisa que eu não conseguia viver sem era meu telemóvel. Nuno, 21 anos, estudante universitário. Esta noite são os pais que o vêm buscar. Nós temos uma facilidade de termos os pais prontos. Há uns anos atrás, se calhar, muitos deles ou vinham a pé ou tinham de sair a meio porque não tinham meio de transporte para ir para casa. Laura, 26 anos, formada em Administração e Direito, consultora de uma multinacional. Eu não faço planos há 5 anos. Se calhar faço um plano de para o ano gostava de estar a trabalhar fora. Por isso não gosto de me comprometer necessariamente a ficar num sítio. Eu valorizo muito, a nível pessoal e a nível profissional, a liberdade. São 25% da população mundial. Têm 20 e tal anos. Eu sinto, mas eu perco o corpo. Ainda jovens, mas em aproximação à fase de maturidade. São conhecidos por millennials, também por geração Y. Os mais velhos andam atrás deles. Querem estudar-lhes os hábitos de consumo. O que fazem, o que pensam e como se divertem. Em breve, vão influenciar de forma marcante o mundo. Antes deles, outras gerações revolucionaram a sociedade nos últimos 60 anos. Os Baby Boomers são filhos do pós-guerra. Nascidos entre 1946 e 1964, foram os primeiros a romper padrões e a lutar pela paz e liberdade. Têm poder de compra, são consumidores e o grande suporte da economia atual. A geração X viu nascer a internet. Vieram ao mundo entre 1965 e 1979. Sabem o que é uma cassete de áudio ou de VHS. É uma geração menos numerosa que a anterior, consumista, mas que teve de lidar com a perda do emprego. São ansiosos e protetores. A geração Y nasceu entre 1980 e 1996. São os primeiros digitais nativos da história. Despreocupados, desapegados, vaidosos. Só se sujeitam a atividades ou a relações que para eles fazem sentido. Menos consumistas que a geração anterior, compram de forma personalizada e online. Estão a provocar grandes mudanças e por isso são objeto de sucessivos estudos internacionais.